Olá, pessoal, muito bom dia, boa tarde já para você, né, professor Zeca? Já deu agora? Já, boa tarde. Boa tarde, né? Já deu meio-dia, hein? Meio-dia e 10. Oi. Meio-dia e 10, já. Eu tô aqui com o professor Zeca. Vou dar um giro aqui primeiro com as imagens aqui para vocês verem aqui, ó. Dar um giro aqui, ó. Né? Ó que bacana aí, ó. Tô aqui em frente à Funces com o professor Zé Carlos. Vou andar um pouquinho para frente, Tá, quiser, vamos. professor, para a gente pegar aqui bem deixa eu passar pro lado de cá, que aqui vai ficar melhor aqui, né? Tô batendo um papo com o professor Zé Carlos aqui, sobre a Funces. Aliás, eu cheguei aqui já tem mais de hora, né, professor? Já, já, estamos conversando há mais de uma hora. Mas acho que vai sair um almoço aqui hoje, viu, papo gente? Agradável. E a gente está falando um pouquinho sobre a Funces. Que as inscrições abertas, pós-graduação, os cursos que estão acontecendo aqui. E você que está em casa aí, às vezes não está sabendo. Professor, Funces hoje, vamos falar no geral. Nós temos aqui, são quantos prédios hoje? São seis, sete prédios? Hoje nós temos os quatro blocos, né? Lá de cima, temos a biblioteca, temos aqui o prédio do Areião, prédio do Areinho e temos ainda os laboratórios. Então nós podemos estar falando aí em torno de 10, né? De 10 Grandes edificações, prédios. grandes prédios, grandes A prédios. estrutura hoje. Deixa eu melhorar aqui a distância, que vai ficar uma coisa. A nossa estrutura hoje, ela não perde para faculdade nenhuma, não, viu? Não, não perde não. Inclusive, isso os próprios professores de Belo Horizonte, Heitor, que dão aula aqui na Funces, eles estão cansados de afirmar isso. Falam, olha, a Funces não deixa a dever absolutamente nada para qualquer faculdade, por exemplo, da capital. Tanto é que a gente tem alunos da capital que estudam aqui, alunos de toda a região. Conversando com o Guria mesmo, a gente estava fazendo um levantamento. Acho que todas as cidades da região a gente tem aluno, né? Tem, da região aqui nós atendemos em torno de 40 municípios, Heitor. Então é muita Olha, gente, muita é muita gente. cidade, né? Um trabalho abrangente da instituição. Agora, pessoal, eu vou conversando com o professor, nós vamos mandar um pouquinho. Vou virar a câmera aqui, professor. Pode? Pode, Claro pode. que pode, né? Tranquilo. E nós vamos, olha só, esse espaço. Vou mandar aqui um pouquinho, professor. Você que está me ouvindo aí, às vezes o pessoal não vem aqui na Funces, né, professor? Pode segurar o microfone, aqui nós vamos conversando. E é muito agradável. Aqui é um ambiente gostoso. Né, para você trabalhar, para você, Ali né, é a vir lanchonete passear. dele, né? Aqui é uma lanchonete, é uma das, porque nós temos duas, tá? Essa aqui vamos chamar é a lanchonete do prédio do Areão, Bacana. tá? Então, vamos chegar aqui, pessoal de casa, ver um pouquinho. Vamos. Que microfone vai pegar? Gente, olha, independente de toda a estrutura da Funces, que eu vou mostrar aqui pro pessoal de casa, esse aqui é o prédio do Areão. É o prédio do Areão. Né? Prédio que onde funcionou a direção da Vale, Isso, o escritório escritório da Vale durante da muitos Vale, anos, hein? exatamente. Né? E aqui, eu acho que é a parte administrativa, professor. Nós temos a parte administrativa aqui, nós temos salas de aula também, Ah, tá. né? Temos o auditório, temos a clínica escola, Ah, eu quero falar sobre a né? Nós clínica. temos a clínica escola e temos o nosso serviço de assistência judiciária também aqui no prédio do Areião. Ah, bacana, o prédio está aí, né? Então, o pessoal de casa vê esse espaço aqui, que é um espaço agradável. E dá-se até uma tranquilidade, né, Dá, professor? dá. Aqui eu acho que nós temos uma harmonia, né, entre a natureza, tá certo? E o conhecimento. E o conhecimento e a parte aí das edificações. Agora, o senhor falou ali, a gente tem a parte da enfermagem que a gente tem ali? A Aqui, parte aqui embaixo? embaixo nós temos a parte de enfermagem, mas temos, sobretudo, a parte da fisioterapia. Quantas pessoas, mais ou menos, que isso aqui, gente, não é combinado, não, né? Isso aqui é um bate-papo. Isso. Quantas pessoas já foram atendidas, mais ou menos, aí, sem custo nenhum, que não tem custo? É de Isso, graça, isso. hein? Nós quantificamos isso, Heitor, em termos de atendimento, né? Então, a Funces, desde quando a clínica escola foi criada, tá? São mais de 155 mil atendimentos gratuitos de aí, graça. De graça, de graça. A pessoa vem aqui e não pagou absolutamente nada. Quer dizer, além de ser gratuito, a Funces alivia o serviço Alivia, para fora. exatamente. Você tem, né, esse detalhe que é muito importante, porque desafoga, né, a demanda, a pressão que a área de saúde pública acaba, né, enfrentando. Se a gente colocar uma consulta, olha o que eu estou inventando aqui, viu, pessoal? Tá. Se a gente colocar uma consulta, quanto que é uma consulta? R$ 20, R$ 15 uma consulta? Vamos colocar até um valor um pouquinho menos, porque você tem uma variação, né, do ponto de vista aí dos planos de saúde. Vamos colocar um valor médio, R$ 10. R$ 10. Vamos multiplicar vezes 150 vezes 155 mil. Quanto é que isso não É dá? muito.
né? Quer dizer, a faculdade dá um retorno para a comunidade, às vezes a comunidade não percebe. Né? Exatamente. Então, essa observação que você está fazendo, ela é fundamental. Por quê? Porque os recursos que lá atrás, na Constituição da FUNCESE, foram destinados, né, pela Vale e pela Prefeitura, né, eles se multiplicaram e a FUNCESE tem dado um retorno muito maior, né, em termos numéricos, para a comunidade. Legal. Gente, presta atenção, vocês estão acompanhando, já compartilha o vídeo aí, viu? Né? Já compartilha, pode colocar seu comentário aí, a pergunta. Quer dizer, a FUNCESE foi instituída pela Prefeitura, Câmara também? Câmara, né? E a Vale. Vale e a Diocese. E a Diocese. Aí se tornou na... Eu vou usar uma das maiores do interior de Minas Gerais. Eu acho que é uma das maiores. Sim, sim. Né? E esse retorno que o pessoal tem só nesse atendimento, não vamos falar de outros, né? Já multiplicou esse valor? Multiplicou. E se a gente entrar no SAGE também, que é o serviço de assistência judiciária, são os advogados, hein? Exatamente. São mais de 14 mil, né, atendimentos gratuitos. Então, de graça. Eu de passei graça. Pelo SAGE. É de graça. Eu não sei se você sabe, eu fui um dos alunos que mais fez o SAGE. Perfeito. Eu fiz lá várias audiências que eu gostava muito. Tudo de graça. De graça. De graça. E se você colocar uma ação, né? Eu vou aqui colocar um valor médio. Isso, né, são informações dos advogados também, porque você tem variação. Mas um valor médio de R$1.000 por ação... Então multiplica por 14, são 14 milhões. O valor é muito alto. Né? Então é importante dizer isso para a comunidade, né, desse retorno que a instituição tem dado ao longo do tempo e vai, obviamente, continuar, né, a dar, né, porque ela é fundamentalmente comunitária. Agora, professor Zé Carlos, nós estamos falando aqui mais ou menos mil e quantos alunos? 1.450. 1.500 alunos mais ou menos. Nós estamos falando aqui de um corpo de mais de uns 100 funcionários. Mais de 100. Impostos e tudo que é pago. A estrutura é uma estrutura invejável. É uma estrutura que a gente tem aqui na cidade de Itabira, um patrimônio. É, isso, vamos dizer, do ponto de vista econômico, isso é um empreendimento, né, muito importante para a cidade. Tá? Vamos colocar um outro campo, do ponto de vista... Né, da formação de mão de obra, né, da formação profissional. O que que isso tem representado ao longo do tempo, né, para Itabira e região? São aí, entre graduados e pós-graduados, né, nós podemos estar falando em torno de 7 mil pessoas, né, formadas pela FUNCESE. Aí é empresário, aí é político, é prefeito, presidente de Câmara. Exato. Deputado. Ela já vai ter uma enfermeira lá já. Isso. Não vou falar agora do curso. Os empreendedores. Quer dizer, toda essa estrutura. A FUNCESE está com as inscrições abertas agora para o curso de pós-graduação. Pós-graduação. Mas, além de estar com as inscrições abertas, quem foi aluno, o ex-aluno, aliás, eu não acho que é ex-aluno, o aluno, aquele que já passou por aqui, ele está gozando de um desconto especial. Né? A FUNCESE está resgatando as pessoas, que às vezes o cidadão está em casa, já formei, agora é hora de fazer a pós-graduação. É um super desconto, né? De 50%. É, valor 50%. Bom. Então, em termos que a pessoa fica, bom, mas quanto é que vai, quanto é que eu vou pagar? O valor da mensalidade, né, para esses, né, esse grupo que é ex-aluno e também os conveniados, é R$ 264,00. Se pagar até a data do vencimento, vai ter um desconto de mais 5%. Então, conclusão, R$ 250,00 para fazer uma pós-graduação. Fazer na FUNCESE. Na FUNCESE. Então, tá vendo, pessoal? Vale a pena, né? Eu estou ali com o pessoal, já vai compartilhando. Vamos entrar aqui um pouquinho? Vamos lá. Deixa eu virar aqui a câmera aqui. Tranquilo. E aqui dentro a gente vai conversando. Porque eu quero mostrar. Ali está o nosso auditório. Aqui é o auditório. Auditório. Né? Aqui dentro. Aqui, à direita, nós temos o SAGE. Vamos mostrar rapidinho. Vamos lá, o SAGE. Vamos rapidinho aqui. Vamos só, vocês de casa que estão acompanhando a gente aí. Aqui tem a sala, essas são as salas de atendimento. Atendimento direitinho, né? Laboratório jurídico. Ei, moça, tudo bem? Tá joia? Laboratório jurídico. Tudo muito bem organizadinho, né, professor? Isso. Tá vendo aqui, ó? É, e aqui sala onde, aqui, sala dos estagiários. Aqui, exatamente. Pessoal, pessoal ainda não chegou. Toda estrutura, né, professor? Computador, internet. Tá aqui, é, né? Tudo à disposição.
Quer dizer, o aluno ele pode chegar aqui na faculdade cedo e ficar o dia inteiro. Pode, pode. Inclusive pode comer, que tem lanchonete, tem tudo. Tem aqui, a biblioteca. Né? Aqui, vamos ver o recado aqui, ó. Do direito, ó. Aí, ó. Direito não é uma pura teoria, mas uma força viva. Por isso a justiça sustenta em uma das mãos a balança em que pesa o direito. E na outra a espada que serve para o defender. Tá aí, ó. Aí. Né? Importante, a gente tem orgulho de ter, né, muito formado bacana aqui. Então aqui é uma das estruturas. É uma das estruturas da FUNCESE. Né? Nós vamos marcar que eu quero um bate-papo com o professor aqui. Perfeito. Né? Vamos marcar, vamos lá andando. Vamos, vamos. Vamos lá. Pessoal de casa que vai nos acompanhando aí, ele pode chegar na parte da... Ali é. Vamos ver aqui, né? Aqui é a clínica escola. Vamos ver se. Dá só uma pincelada assim, que não foi para gravar. Isso. O pessoal vê aqui, está no momento da limpeza, horário do almoço. Isso, isso, na hora. Mas pelo menos vamos lá dar uma olhadinha para ver os equipamentos, não é? Importantíssimo. Se o sinal cair, pessoal, a gente volta com ele de outro ponto, tá? Tá. Internet hoje está uma benção. Não, mas aqui acho que tem o ponto é bom. O ponto é bom. Vamos lá, pessoal. Estão dentro da FUNCESE aqui, tá? Isso aí, ó. Ah, bacana. Aqui... E aí, moça, tudo bem, linda? Cuidando da limpeza aí, né? Tudo jóia. Bom trabalho com você. Olha que bacana aqui, pessoal. E aqui... Tudo separadinho, tudo professor. Separadinho, Heitor. E aqui a gente chama chamado de ginásio terapêutico, tá? É a clínica escola, dentro da clínica escola, porque você tem esse, né? Uhum. Esse é um dos laboratórios... Né, denominado ginásio terapêutico, por quê? Uhum. Porque aqui, né, de uma forma geral, a gente recebe as pessoas para fazer as sessões de fisioterapia. Bacana, né? E há um outro também, laboratório da área de fisioterapia, que é o laboratório voltado para a área de neurologia e cardiorrespiratória também. Nós vamos mostrar aí depois. Então nós temos todas as especialidades da física. Aí, professor Zé Carlos, lá. Estamos aí. Aqui estão os equipamentos, parte dos equipamentos que são usados. Parte dos equipamentos. Agora, olha que interessante, professor. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Salas. Oito. Sala aqui, pessoal. Isso. Essa aqui está com um equipamento de... Esse equipamento é o que o pessoal chama do famoso choquinho, né? Ah, tá. Quando a pessoa, às vezes, ela está com uma dor mais acentuada e tem dificuldade de fazer o exercício, então ele toma esse choquinho, né? Que aí dá uma aliviada, né? Que são descargas eletromagnéticas, para poder suportar e depois ele dá prosseguimento ao seu tratamento. O Elton compartilhou a gente lá agora, manda um abraço pro Elton aí. Elton, obrigado, hein? Obrigadão, um abraço para você. Isso. Aqui nós temos uma balança... Né? Também a pessoa passa por todo um... Passa. Exatamente. A outra salinha aqui, gente, ó. Aí tem a maca. Tem a maca. Tudo limpinho, bacana. É importante mostrar isso, né, tudo, professor? Tudo muito bem higienizado. Tudo. Aqui as mesas. Né? É um mini ginásio. É um mini ginásio. O estudante, enquanto ele estuda, ele já faz o estágio. Já, ele já, né, tem a oportunidade. Aqui, ó. Bicicletas ergométricas aí. Estão aí, tá? Né? Gente, nós estamos dentro da FUNCESE. Você que está nos acompanhando aí, né? E não foi combinado, não, né, professor? Foi, não. Cheguei pra gente falar. Vamos lá do lado de lá, que essa bola aqui a gente vê muito na internet. Isso, e ela é utilizada para você fazer as atividades. Você vê que tem a esteira também. Quer dizer, então tem toda a condição. Aqui, ó. Aí, pessoal. É para fazer os pilates da vida. É. Né? Bacana, viu? E enquanto a gente vai andando, professor, nós vamos lembrando o pessoal que estão abertas as inscrições. A pessoa pode ligar, inclusive, agora, né? Pode. Desconto para poder... Tranquilo, também. Pode vir. Né? Vem para cá que a FUNCESE está de portas abertas. Aqui tem um outro consultório. Outro consultório. Tá. Vamos lá. E a moça na limpeza aí, né, moça? Tá aí. Tudo bem. Vamos lá. Então... O Paulo compartilharam agora também. Um abraço para eles. Bom, um abração. Obrigadão. Tá fechado? Deixa eu ver. Ah, tá fechado. Tá fechado. Aqui tá fechado. Tá? Vamos lá. Então tem a recepção, o pessoal vem, né? É recebido aqui pelos... Vamos fechar lá fora, que aí, pessoal,
Olá, tudo bem? Oh, tá. Alguém da hora de... Você é o da hora ou você é o seu irmão? É, ah, é a mesma coisa. A mesma coisa. Igual. Não, você é mais bonito. Pô, Juliano. É o, aquele ali é o... Juliano, esse é o Juliano. Tem o Juliano e tem o Luciano. Luciano. Deixa eu virar aqui, pessoal. Bom, então eu estou aqui na FUNCESA com o professor Zé Carlos. Eu queria, depois que o senhor olhasse para a direção, eu queria mostrar outros departamentos da FUNCESA. Sim. Né, na semana que vem, na disponibilidade do senhor, para o pessoal de casa ver e sentir o que é a faculdade. Né? A gente tem lá em cima os prédios, tem as salas lá, a biblioteca, eu queria muito. Né? Vamos marcar um bate-papo na biblioteca? Vamos sim. Eu, o senhor e quem mais, hein? A Cristina. Cristina? Que é a bibliotecária. Então o senhor já pode marcar, nós vamos conhecer Tranquilo. Um pouco a biblioteca da FUNCESA. Já pede ela para separar lá, eu quero que ela separe assim, uns 5 livros que ela acha assim, os essenciais lá da biblioteca. Nós vamos fazer uma chamada, gente, só sobre a biblioteca da FUNCESA, para vocês verem. Quando ela começou, eu estava aqui. Sim. Eu estava aqui, eu sou da segunda turma. De direito. Do direito. Não, já era ela. Invejava a biblioteca. Já era. Né? E aqui, ó, tá aí o prédio, viu, gente? Ó, né? Eu quero mostrar a FUNCESA como ela é para o Itabirano ver, professor. É, e o que é bacana, né? Nós vamos agendar esse bate-papo lá na biblioteca. Bacana. Vamos também mostrar, né, os outros laboratórios. Isso, nós temos, né, lá, quais outros laboratórios? Olha, nós temos laboratórios das engenharias, que legal, são vários, tem de engenharia civil, legal, engenharia legal. De produção, né, a engenharia ambiental. Bacana. Né, temos laboratórios de informática. Nós podemos estender isso, porque o pessoal de casa vai conhecer, você que está me assistindo, tem filho agora na hora de vir para a FUNCESA, ele já vai ver, já vai conhecer a FUNCESA já, de casa. Já, tranquilamente. Legal. Ele vai ter a oportunidade de fazer, vamos dizer assim, um tour virtual. Um tour virtual. Pela a instituição. Bom, pessoal, vou fechar com o professor Zé Carlos. Telefone da FUNCESA. 3839-3600. 3600, 3839-3600. Você que é ex-aluno que está me acompanhando aí, tem um desconto de 50%. Então, assim, a hora de fazer a pós-graduação é agora. Depois não vai chorar, não. Depois não tem sem chorar, não. Tá? Depois tem que dizer, vou conversar com o Elvés. Não. Ah, o desconto é agora. É agora. Aproveita. Né? E você que ainda não é aluno, você que não passou pelo FUNCESA, vem cá e bate um papo com o professor. Estamos à disposição. Pode ligar? Pode me ligar, estou à disposição aqui. Pode ligar para o professor Zé Carlos e aí ele vai resolver o seu problema, tá? Vou fechar com aquele IP ali, vou virar para vocês. Vamos lá perto do IP? Vamos lá. Pessoal. E vai ser bacana aqui também, Heitor, a gente mostrar a quadra também, tá? Ah, tá. Nós temos uma quadra agora, né, esportiva, né, toda encaixotada para a bola não ir lá para a área bacana. Da Vale, né, com toda bacana, né, a rede bacana. De nylon e tal. Vamos já, a partir de setembro, vamos ter o campeonato interno aqui dos alunos. Então dá para nós transmitir, hein? É, vai ser legal. Dá pra transmitir. Muito legal. E aqui, gente, ó, o IP, né, amarelinho, bonito, hein, professor? Olha. Tá bonito demais. E o que eu tenho sentido aqui é muita tranquilidade. Isso é que é importante numa faculdade. Né? Deixa eu virar aqui a câmera de novo para a gente já fechando aqui o live. Pessoal, eu tenho sentido aqui muita paz. Isso é importante. O lugar está agradável. Você não sente energia nenhuma, né? Não. Sabe? Então, se você de casa quiser realmente fazer uma faculdade, a hora é agora. E aqui o clima, né? Eu acho que não só o clima de trabalho, mas o clima de convivência é bom. Muito bom. E se você quiser, tá? Estamos fazendo aqui um convite, se você quiser também desfrutar de um momento, né, de tranquilidade, de um momento de meditação, bacana. De oração, nós temos uma capela aqui, né, entre... Aí a nossa natureza, que é muito agradável, né? Quiser vir cá, tá precisando de recolhimento, pode vir. Vem cá, vai ser um prazer. O convite vai ser aceito. Eu vou mostrar pro pessoal de casa ali a trilha. A gente tem uma trilha ali, ó. Temos uma trilha. Tem uma trilha aqui, ó, mesmo aqui na frente, aqui, mesmo debaixo do IP aqui, ó. Então, pessoal, um abraço, né? Fiquem com Deus e fiquem com essa imagem bonita aí, ó, né? A gente volta. Semana que vem eu quero voltar, professor. Ok, marco sim, vamos estar aqui à disposição. Bacana. Pessoal, um abraço. Vamos lá.